Everyone, please step aside. I, the best wandering bard of the mortal world, shall begin my performance with the holy lyre. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Marquinhos DJ, faz um sample de guitarra. Faz um sample de guitarra. Produções e mix. You, what has been done, cannot be undone.